let you stay the night, stay the night. Up in the morning, tangled in sheets. A dica de hoje da Fábrica dos Óculos são óculos que eu amo, que são os óculos de sol. Gente, a Fábrica dos Óculos recebeu uma marca nova aqui na loja, que é uma marca brasileira chamada Infinity, mas que tem uma super qualidade e um preço muito legal, e óculos de morrer. E eu quero mostrar para vocês os modelos. Bom, começando por esse aqui, que é aquele preto básico quadradão incrível. Eu amo esse tipo de óculos porque a gente... Esse aqui não é preto, esse aqui é tartaruga, ó. Mas tem o preto também. Porque ele fecha, assim, bastante quando a gente acorda de manhã e quer sair mais tapadinha. Esse aqui já é um modelo um pouquinho mais clássico. Modelos com pedrarias que estão super em alta. Olhem que lindo esse aqui, ó, mais gateado. Com a pedraria na ponta, olha que lindo. Daí ele tem também na versão tartaruga, que também é incrível. Olhem que maravilhoso. Lindo, não é? Bom, um outro modelo que eu amei e que eu estou levando é esse aqui, que é um modelo grande, mas que ele chama bastante atenção, super estiloso. Esse aqui já vai comigo e eu achei ele lindo. Esse aqui também tem mais desse modelo para quem quiser. Daí nós vamos mostrar para vocês este modelo aqui, que eu achei simplesmente o máximo. Ele é quadrado, ó, gente, e ele tem esse tom assim meio âmbar com a pedraria. E esse mesmo modelo tem também no preto. Olhem que óculos incrível. Seguindo todas as tendências internacionais de marcas muito bacanas como Dolce Gabbana, Miu Miu, que estão trabalhando com essas pedrarias. Além disso, a Infinity trabalha com óculos mais tradicionais, como aquele óculos aviador com a lente fumê, que é um óculos que nunca sai de moda e que fica bem em todos os formatos de rosto. O óculos aviador espelhado, que a gente ama de paixão e que dá um super estilo. O espelhado continua no inverno. Olhem que óculos bonito, porque ele é um aviador bem grandão. Então, eu adorei ele. A Fábrica dos Óculos, além desses modelos, é claro, trabalha com as melhores marcas que existem no mundo inteiro e sempre com um valor muito, mas muito bom. A Fábrica dos Óculos possui laboratório próprio e conta com a supervisão de mais de 30 anos do professor Enio, que é referência quando nós falamos em ótica aqui no Rio Grande do Sul. Fora isso, a Fábrica dos Óculos tem armações para óculos de grau maravilhosas. Hora de aproveitar, porque aqui, ó, qualquer uma dessas, você vai encontrar uma armação que cabe no seu bolso e também com muito estilo.